Convergir a East Village. Não tenho muita cobertura. Devia procurar mais torres para ativar. Yuri, estou no estaleiro da Fisk Construction, cheio de trolhas que não se dedicam propriamente à construção. Dedicam-se ao quê? Vou tentar descobrir. Uma mensagem do doutor. Parece que anexou uma ideia para um Spider dispositivo. Mas ele nunca para de inventar coisas. Uau! Isto é capaz de funcionar. Vamos lá ver. Não consigo ler isto. Devia ter trazido os óculos. Não há nada aqui. Lindo! O doutor ia ficar orgulhoso. Um exército de Spider idiotas. Vocês são novos aqui, por isso vou dizer esta regra. Nunca se atrasem com cargas. Nunca. O chefe é organizado. Não gosta nada de falhas. Tivemos cá um gajo que decidiu parar para beber um copo a meio de uma entrega. Foi a última entrega. Aí! Aí!
Oh não, há mais. Spider-Man, apreendemos 4 traficantes de armas ilegais a 3 quarteirões desse estaleiro. Tráfico de armas. Vou tentar. Ai, isto foi fácil. Spider-Man! Sabe o que tem a fazer? Volta a voltar! Oh não! Há mais! Spider-Man, apreendemos 4 traficantes de armas ilegais a 3 quarteirões desse estaleiro. Tráfico de armas. Vou tentar diminuir o abastecimento. Esmagar o crânio! Spider-Man! Ok, estávamos preparados para isso. Não! Não, há mais. Spider-Man, apreendemos 4 traficantes de armas ilegais a 3 quarteirões desse estaleiro. Tráfico de armas. Vou tentar diminuir o abastecimento. Mata-o! Não consegui atingir do ar! Acabem já com ele! Bolas!
Vamos acabar com ele! Baixa-te! Não te atrevas a atirar nisso! Malta, bem-vindos à festa. Deixem os sapatos à porta, é a regra da casa. A não ser que não tenham meias. Nesse caso, comprem umas meias. Mais malta! Bem-vindos à festa! Deixem os sapatos à porta, é a regra da casa. A não ser que não tenham meias. Nesse caso, comprem umas meias. Mais malta! Bem-vindos à festa! Deixem os sapatos à porta, é a regra da casa. A não ser que não tenham meias. Nesse caso, comprem umas meias. Espalhem-se!
isso? O Fisk está a cabo de nós se não acabarmos com ela. Tira isso! Malta, bem-vindos à festa. Deixem os sapatos à porta, é a regra da casa. A não ser que não tenham meias. Nesse caso, comprem umas meias. Estavas a pedi-las. Isto vai calar-te.
O local foi vedado, capitão. Com montes de teias. E alguém finalmente fez queixa de tiros. Tem agentes a caminho. Bom trabalho. O Fisk tem mais talheres de obras pela cidade. Aposto que também servem de fachada. Fica atento e diz-me se vires alguma coisa suspeita. Se quero encontrar todos os talheres do Fisk, devia recalibrar o meu software de mapeamento para o tornar mais preciso. Usar um pós-processamento de mapeamento de profundidade em fotos de marcos famosos deve resultar. E sei por qual devo começar. Peter, tenho boas notícias. Acho que é fazer bem a comissão dos subsídios. Se a prova do cabo de Fulte Lexidor correr bem amanhã, deve ficar tudo bem. Isso é fantástico, doutor. Estamos de volta. Por agora. Desde que o nosso pequeno percalço tenha chamado a atenção do presidente. Vais à prova amanhã? Claro. Vai correr bem. Vamos mudar o mundo, doutor. Já fico feliz de não começar mais fogos. Vemo-nos amanhã, Peter. Espero que seja um dia proveitoso. Desculpa! São vários tipos diferentes. Relato de assalto, preciso de um agente no local. Solicita-se agentes em Gramercy. Respondam. O grande Empire State. Eu adoro esta cidade. É a altura de tirar uma foto.
Já está. O mapa já deve estar recalibrado. Desde que saí do Bugle que não tiro muitas fotos. Esqueci-me de como é bom. Devia procurar mais marcos para fotografar. É o Sr. Lee. Estou? Peter, fala o Martin Lee. É só para avisar que precisamos de um pouco mais de tempo para preparar a festa da May. Parece que a entrega do bolo está parada no trânsito. Claro. Basta avisar-me quando estiver tudo pronto e eu passo por aí. Ótimo. Então até já. Ok. Tenho algum tempo para matar. Vejamos o que está a passar pela cidade. Perdão! Atenção, unidades. Relato recebido de venda de narcóticos em Cuba. Olá, Sr. Lee. Olha, Peter, está tudo a postos para a festa. Vem quando quiseres. Fixe, vou a caminho. Quem está aí? Vai dar palhaço! Ah, não tem hipótese contra todos nós! Não consigo atingir o ar! Alguém tem que dar bilha! Começa a cruzar! O dia já ficou mais interessante! Abrir fogo! Olá, Sr. Muggins. Se é para falar da renda... Sr. Parker, esta chamada é o terceiro e último aviso. O processo de despejo... Espera, espera! Eu recebo no final da semana! Eu... Ah. O processo de despejo começa na sexta-feira, a não ser que eu receba a totalidade da renda antes do fim do dia. Adeus. Sim. Bom dia. Tenho de me pisgar antes que a polícia chegue. Nunca sei como vão reagir à minha presença. Alerta todas as unidades. Temos um possível rapto. Convergir em Grand Central. Escuto. A IA do meu fato consegue indicar a localização mais provável da vítima.
4. Agressões atualmente em curso. O local é Little Tokyo. Escuto. Onde é que eu pus a mala? O Sr. Lee deve estar na cozinha a preparar tudo para a festa. Então e o meu cão? Não há problema. Tem, é de estar sempre preso e nunca entrar na cozinha. Olá, Peter. Olá, Peter. Como estás? Vim só visitar. Olá, Martin. Desculpa o atraso. Vieste mesmo a tempo. Tenta distraí-la enquanto preparamos as coisas. É para já. Olha, a minha tia favorita. Peter, que boa surpresa. Queres ajuda? Ah, sim, claro. Ah, estão ali umas caixas. Não, não, não. Quer dizer, ainda não. É que vim para... Eu só queria falar contigo. Está bem. Está bem. Peter, estás em apuros? Tens dinheiro? Não, quer dizer, estou atrasado com a renda, mas... Não, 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 estou bem, estou bem. Problemas de amor outra vez, hein? O quê? Que disparado. Gostava que tu e a MJ fizessem as pazes. Ela é boa rapariga. Pois é, mas... Vocês teriam filhos lindíssimos. Uau! Peter. O que se passa? Vá lá. Podes contar-me. Estes últimos anos... A ajuda que me deste, o trabalho que fizeste aqui... Sacrificaste tanto e... Nunca pediste nada. Gostava que houvesse mais pessoas como tu. Ele tem razão. Há 5 anos entrou aqui e disse... Que a minha missão de ajudar os outros a tinha inspirado. Agora é a mãe. Me inspira a mim. Obrigado, mãe, por tudo. Espero que nos ajude por muitos anos. Obrigado por organizar isto. Gostava de poder fazer mais. Bem, a tia sempre disse, se ajudares um... Ajudas todos. Ah, devia mandar a mãe à Câmara falar com o Presidente. Tenho de ir. Obrigado mais uma vez pela festa e por tudo. Muito obrigado. Voicemail da Yuri. Vou ouvi-lo lá fora. Olá, Pete. É bom ver-te. A ti também. Então, malta, como vai o jogo? Como é que achas que vai? Estou a ganhar. Este homem está a ficar demente, Pete. Está a levar-me à bada. Bem, o importante é divertirmo-nos. Eu divirto-me imenso a dar-lhe abadas. Nos teus sonhos, mulher maluca. Quero jogar, Pete. Jogamos a feijões. Já excede o meu orçamento. Vou deixar-vos jogar. Posso remendar estes sapatos? Ainda vão durar uns tempos. However, once things quieted down, it wasn't long before Fisk himself was seen being escorted out of the building.
Voicemail da Yuri. Olá. Acionaram o alarme silencioso da leiloeira que vai vender os bens do Fisk. Podes lá ir? Sem alarido? Não quero causar uma cena se não for nada. Venda dos bens do Fisk? Que giro! O que será que o Kingpin tinha escondido nos armários? Eu tive de ir ao laboratório. Desculpa. Não faz mal. Só te queria dizer que as tuas palavras foram muito importantes para mim. Sempre me questionei se estou a tratar bem de ti. Não questiones isso. Quando perdi os meus pais e o tio Ben, houve tantas ocasiões em que me teria perdido se não te tivesse. Bem, digo tu mesmo, Peter. Apenas queria ter a certeza de que sabias isso. Tia, eu não sei o que dizer. Ah, o Sr. Lee precisa de ajuda. Eu vou lá. Vejo-te em breve, querido. Adoro-te. Também te adoro. Temos um 10-10. Possível venda de narcóticos. Agentes perto do quartel dos bombeiros. Respondam. A Yuri disse sem alarido. É melhor não entrar pela frente. Estou a perder a paciência. Onde está a pasta? Há mais alguém cá dentro. Foi ela que levou. As máscaras. Quem são estes tipos? Só cá estamos nós. Vamos encontrar a pasta. Ou tu morres. Isto é mau. Se derem por mim, matam-na. Tenho de tratar deles sem alarido. Yuri, o alarme silencioso era legítimo. Homens de máscara armados fizeram uma refém. Parece ser um assalto. Entendido. Vou enviar equipas para aí. Entretanto, não deixes a situação descarrilar. Certo. Sem alarido. Não posso alertar os outros. Parece sempre que ficam confortáveis nas teias. Espero que não estejam a tentar reclamar o território do Kingpin. Queria pelo menos um fim de semana sossegado. Vou apanhá-lo por cima. Ah!
Uau, cuidado! Vem alguém. Vamos ver aqui embaixo. Paciência esgota-se. Aqui? Onde é que anda? Eu não sei! Despacha-te, Pete. Os bandidos estão a ficar rabugentos. Yanjing Zhen Dadian. Yo, Kyla! Ei, o que é aquilo? Isto é claramente da... Não te mexas! Amigo, se tivesse uma moeda por cada não te mexas... Olá, Pete. MJ? O que é que fazes aqui? O mesmo que tu. A trabalhar? Bem, ou estava? Ouve, eu acho que isto é teu. Sim, obrigada. O Robbie pediu-te para cobrir um assalto para o Bugle? Bem, tecnicamente o Robbie não sabe que estou aqui. E só se tornou um assalto há uns minutos. Ah? Vou-te explicar. Posso ajudá-la? Olá, Mary Jane Watson. Venho para a venda dos bens do Fisk. Olá. O Craig combinou isto para amanhã. Eu gosto de começar cedo. Pois, mas eu não. Terá de regressar amanhã. Certo. Tudo bem. Desculpe. Estou, Craig? Não, desculpa. É que parece que vamos ter de pensar noutra coisa para a capa. Não sei, talvez o artigo do expressionismo? Queres saber? Acho que hoje estou disponível. De certeza? Não deixes para amanhã o que podes fazer hoje? Obrigada. Craig? Está tudo bem. Esquece. Vamos começar. Dê uma vista de olhos e familiarize-se com os artigos. Quando estiver pronta para começar, estarei junto à estátua de Baco. Certo. Ugh.
Isto cortou o Peter que nem manteiga na primeira vez que lutou com o Fisk. O Pete fugiu e caiu meio morto no meu quintal. Tive de roubar o carro do meu pai para levar às urgências. Foi a primeira de muitas intervenções da enfermeira MJ. Demasiadas. Lembro-me do Fisk começar a importar ilegalmente artefactos como este. Comprou um porto para servir de fachada e despediu toda a gente, incluindo o meu pai. Gostava que o meu pai pudesse ver como as coisas mudaram. Simcaria. Não anda agora nas notícias? Às vezes acho que a história do mundo se resume a rapazes que se mascaram para andar à bulha. Avise-me quando estiver pronta. Com certeza. O Fisk batizou isto de Vanessa? Trouxe à luz crimes ocultos. Temos aqui uma jornalista de investigação antiga. Gosto dela. Comece pelo objeto de maior valor. Um Baku Kakemon único. É lindo. É um Mifune? Correto. O Sr. Fisk tem um gosto excepcional. Conhecia-o bem antes de ser preso? Num contexto profissional. Tratei-lhe de imensas vendas. Avancemos, por favor. Esta peça requintada é um exemplar do efeito de poça de tinta usado no Tarashikomi tradicional. Os dois Nio são muito imponentes. Vejo porque é que o Fisk gosta desta peça. Faz o estilo dele. Adorava a dualidade. A destruição grita, mas a criação labora no silêncio. Alguma vez houve qualquer coisa estranha nas vendas que me deu para ele? Não. Não, claro que não. Não que eu desse conta. Noto o acabamento em ouro neste conjunto cerimonial de chá. Um amigo na Procuradoria-Geral disse-me que o Fisk trafica bens roubados em leilões de arte. Eu, obviamente, não sei nada a respeito disso. Sim, claro. Estava só a pensar se, agora que ele foi preso, terá notado algo de suspeito. Sabe uma coisa? Eu não tenho muito tempo. E se aproveitássemos para tirar a foto da capa? Quando contei ao meu amigo na Procuradoria-Geral que ia fazer um artigo consigo, ele reconheceu o seu nome. Só a foto, por favor. Fica aí mesmo.
De certeza que não tem nada a dizer, mesmo que oficiosamente, sobre as atividades do Fisk? Não creio que os seus leitores estejam interessados em... Raios! Só um momento. Uau! Espera. Isso é... Oh, tenho de tirar uma foto. Isto não devia estar aqui. Estou? Craig? Craig, eu já te ligo. Querida, acho que está na hora de ir embora. Posso ir à casa de banho? Está bem. Siga-me. Obrigada. Este espaço é muito encantador. Pois é. E esta será a última vez que o vê. A das senhoras é ao virar da esquina. Não demore. Claro. Volte já. Olá, Craig. Ligaste em boa altura. A repórter que enviaste não está a trabalhar o artigo na direção que combinamos. Não. Está aqui agora. Tenho de entrar naquela sala. Se aquela estátua é o que eu penso, esta história vai dar que falar. Como assim ele teve de remarcar? Se ela... O teu repórter, quem é ela, Craig? Quem é esta pessoa na minha leiloeira? Oh, meu Deus! Não, não confio em ti para resolver isto! Não é nada. Onde é que eu ia? Ah, sim. Bem, primeiro vou fazer com que a menina jornalista investigadora seja presa. A seguir vou fazer rolar a tua cabeça, Craig! Bolas, está irritada. Mas claro que é uma ameaça, Craig. Aham. Ok, Craig. Certo. O Pete falou-me da estátua. O Fisk usou-a para esconder provas. Por que é que não foi confiscada? Sei que a estátua se abre, mas como? Será que há alguma pista por aqui? A estátua move-se. A pose mais comum é a do poder latente. Boca fechada, braço esquerdo para baixo. Palma da mão direita para a frente. Ele está a segurar qualquer coisa? Aquilo atrás deles é o Neo, mas parece diferente. As peças devem mover-se. Talvez lhe deva virar a cabeça. Fiz. Estou quase. Mas falta uma peça. Já vi estas armas antes? Ela está à vontade com o Fisk.
Isto não está bem. Encaixa, mas não é a arma certa. É isto. Norman Osborn. O que é isto? Sopro do diabo? O que é o sopro? Mas... Desculpa, senhor. Não, não pode estar. Isto é mau. Onde é que está a estátua? Ali. Ali dentro. Pá, o Anjenzão, escolai. Estava prestes a sair quando te vi. Tens sorte por estar viva. Diz o tipo que salvei há 5 minutos. Ouve, não sei quem são estes mascarados, mas querem esta pasta. Mas não consigo sair daqui enquanto eles andarem por aí. Certo. Ok. Esconde-te ali atrás. Eu trato dos bandidos. Foge quando o caminho estiver livre. Bom plano. É bom ver-te, Pete. A ti também. Embora não seja bem o reencontro que imaginei. Engraçado. Foi exatamente como imaginei. Ela mudou de perfume? Concentra-te, Pete. Concentra-te. Sim, claro. Com certeza. Eu tenho de tratar destes tipos antes de avançar. Por favor, Pete, escondi-me ao pé da entrada. Avisa-me quando eu puder sair daqui. Está bem. E a pasta? O que conterá para estes tipos a quererem tanto? Notas sobre algo chamado Sopro do Diabo. O Fisk foi contratado para criar um laboratório secreto para pesquisar isso. Não sei o que é, mas o Fisk temia-o. Comparou-o à Caixa de Pandora. Pouca coisa faz tremer o Fisk. Tu e a pasta têm de sair daqui. Aguenta firme. Não faças barulho.
Ok, Pete. Escondi-me ao pé da entrada. Avisa-me quando eu puder sair daqui. Está bem. E a pasta? O que conterá para estes tipos a quererem tanto? Notas sobre algo chamado Sopro do Diabo. O Fisk foi contratado para criar... Ok, Pete. Escondi-me ao pé da entrada. Avisa-me quando eu puder sair daqui. Está bem. E a pasta? O que conterá para estes tipos a quererem tanto? Notas sobre algo chamado Sopro do Diabo. O Fisk foi contratado para criar um laboratório secreto para pesquisar isso. Não sei o que é, mas o Fisk temia-o. Comparou-o à caixa de Pandora. Pouca coisa faz tremer o Fisk. Tu e a pasta têm de sair daqui. Aguenta firme. Faças barulho. Não falhes, Pete. Devagar se vai ao longe. Fogo. O Fisk tinha montes de coisas. Uma sala de cada vez. Vou tratar desta antes de avançar. Dorme que isso passa. Ora cá está.
我跟定了，把他找回来，快！等等，我听到有声音。 Estavas literalmente à espera desta. MJ. Para! Não. Esconde-te. Fazer reféns não é fixe, malta. Coisa brilhante nas vossas mãos. Vocês são fantasmas? Nunca lutei contra um fantasma. Fazer reféns não é fixe, malta. Uau!
coisa brilhante nas vossas mãos. Vocês são fantasmas? Nunca lutei contra um fantasma. Já lutei contra espectros, mas pronto, tecnicamente, espectros não são fantasmas. Todos os fantasmas são espectros, mas nem todos os espectros são fantasmas. Isto parece ser uma cena de energia, não de fantasmas. Tudo bem, vou manter lutar contra um fantasma na minha lista de objetivos. Bela sessão de treino. Parece antiga. Acho que conheço alguém que me pode ajudar a saber de onde isto veio. Trato disto depois. Falei com o Craig. A menina não é a repórter dele, nem sequer trabalha para a Heritage Arts. Nunca disse isso. Olá. Mary Jane Watson, Daily Bugle. Não! Não vai escrever uma palavra sobre o que viu aqui. Para que conste? O que sabe sobre a pasta que os mascarados roubaram? Eu não sei! E sobre a longa lista de bens roubados que Fisk traficou através desta leiloeira? O seu editor será contactado pelo nosso advogado. Mix? Como se não tivessem passado 6 meses? Quando é que isto se tornou num italiano? Não sei, mas ainda bem que faz estas batatas. Sim, as melhores da cidade. Então, como vão as coisas no Bugle? Bem. Sim, bem. O Robbie mandou-me uma mensagem em maiúsculas acerca das artimanhas desta noite. Parece que vou falar com os advogados. Outra vez. Não. Assim que ler o artigo que vais escrever, vais ser promovida. Então, mascarados sinistros. O que é que dizes? Um assalto como tantos outros? E tu? Acho que há mais qualquer coisa. Mas quero falar de outras coisas. Como é que tens andado? Sempre foste promovido? Não, mas estamos à beira de descobrir algo importante. A Oscorp contratava-te num instante. É só telefonar ao Harry? Sim, mas o trabalho do Dr. Octavius vai ajudar milhões. Estou mesmo onde quero estar, onde devo estar. Parece ser mais importante do que o teu outro emprego. Nunca te ouvi falar assim. Muito muda em 6 meses. Porquê que me convidaste, Pete? Então, é um jantar entre dois amigos. Amigos.
É isso que somos? Podemos ser, se for isso que tu queres. Há muita bagagem emocional. Sim, claro, mas... isso é assim tão mau? A bagagem também pode trazer coisas boas, como dinheiro e chaves, batom de framboesa. Lembras-te porque é que acabamos? Isto tem rasteira, não tem? Salve pela sirene. Falamos mais tarde? Vai. Adorei ver os dois juntos outra vez. Vocês sempre foram os meus favoritos. Por que é que há carros da polícia a seguir pela Rua 3? Parece que o nosso amigo Herman Schultz está de volta. Shocker? Ele não acabou de sair incondicional? Pois, já deve estar com saudades da prisão. Não te preocupes, o Herman é canja. Eu meto-o em Riker antes da hora de dormir. Acabo de jantar com a minha ex depois de a salvar de criminosos mascarados. E agora vou espancar um louco que usa ondas de choque para assaltar pessoas. Tens uma vida perfeitamente normal, Peter Parker. Unidades, temos mais um arrombamento em curso. Agentes, convirjam em Long Acre. Peter, queria pedir-te para não deixares no laboratório nenhum equipamento que tenhas feito para o teu amigo. Não me incomoda, mas se a comissão dos suicídios voltar a passar por aqui... Não se preocupe, doutor. Eu nunca deixo aí nada. Mas sei que o meu amigo agradece a sua preocupação. Há muitas pessoas que não gostam muito dele. Como o idiota do Jameson e o seu público de ovelhas? Por favor, as pessoas que querem o bem deste mundo são as que não permitem que bullies como eles parem. Pessoas como nós. É isso mesmo, doutor. Até logo. Tentar fazer conversa. Estou farto de falar. Mas isto era muito mais gratificante se tivéssemos uma ligação emocional. Espera, esqueci-me que tu não tens emoções. Olá, Herman. Pelo menos fala comigo para isto ser interessante.
quê? Agora só respondes por Shocker? Senhor, Shocker? Tenho de o seguir. Olá, Herman. A sério? Fizeste isso da última vez. Não quero me voar, só me vai atrasar. Uau, mas que atencioso. Para que queres o dinheiro, Herman? O que é que queres saber? Por acaso não quero, estava só a tentar fazer conversa. Estou farto de falar. Mas isto era muito mais gratificante se tivéssemos uma ligação emocional. Espera, esqueci-me que tu não tens emoções. Vá lá, Herman. Pelo menos fala comigo para isto ser interessante. Herman? Certo. Vamos falar. Eu disse. Já chega. Certo. Sinceramente, Herman, porquê é que voltaste aos assaltos? Sabes que a polícia vê tudo o que fazes? Todos nós sabemos que és um bocado parvo. Mas não pensei que fosses assim tão parvo. Deves estar desesperado. Isso quer dizer que não roubas para ti. Deves estar a trabalhar com alguém. Ou para alguém. Podes dizer-me já para quem trabalhas. Ou arranque-te a verdade ao murro mais tarde. A opção é tua. Já nem consigo. Rápido, rápido, rápido! Herman, não tens personalidade nenhuma, mas o teu fato é o máximo. Podemos falar do estilo? Talvez depois. Bom trabalho, Spider-Man. Descobriste alguma coisa sobre o motivo dele? Tentei, mas ele não é muito conversador. Além disso, acho que me odeia. Tens esse efeito em muita gente. Mas tu adoras-me, não é, Yuri? Eu tolero-te. Uau! Essa deve ser a coisa mais simpática que já me disseste. Tenho algum tempo livre. É uma boa altura para investigar a máscara. Oh, é a MJ. Olá, MJ. Já é tarde. Estou a saber das notícias. Parece que tiveste uma bela aventura com o Shocker esta noite. Sim, estava estranhamente agressivo. Enfim, mais uma vez, obrigado pelo jantar. Quanto devo? Que tal um favor? Ainda tens a máscara da galeria? Sim. Por acaso, ia agora mesmo ao Centro Físico mostrá-la ao Martin Lee. Ao Martin Lee? Porquê? Ele estudou História de Arte. Se há alguém que pode saber a origem da máscara, é ele. É quase de manhã. O Sr. Lee deve estar a chegar. Já comia qualquer coisa.
O Sr. Lee deve estar no escritório. Peter, como posso ajudar? Desculpe incomodar, Sr. Lee. Tenho uma amiga, a Mary Jane, é jornalista. Está a escrever um artigo sobre importação de arte e encontrou isto. Queria a opinião de um especialista e como sei que tem uma licenciatura... E esta deve ser a primeira vez que lhe vou dar uso. Vejamos o que tens. Interessante. Onde a encontrou? Não sei bem. Porquê? O que é? Uma réplica das máscaras da ópera chinesa. Há anos que não via uma. Este símbolo pode ser traduzido como demónio. Demónio? Quando era novo, o meu pai lia-me histórias de fantasmas com essa máscara e esse símbolo. Eu ficava cheio de medo. Peter, ouve. Essa máscara está... pode estar ligada a pessoas perigosas. A Mary Jane devia dedicar-se a outra história. Acha que ela está em perigo? Eu não sei. Por que arriscar? Sim? O símbolo na máscara significa demónio. O Sr. Lee ficou horrorizado. Nunca ouvi assim. Até disse que devias largar a história. Não me parece. Achas que o Sr. Lee sabe mais do que aparenta? Não, acho que teve só uma recordação estranha ou assim. Sei que a infância dele foi traumática. Sim, faz sentido. Demónios, hã? É um bom nome. Ok, vou começar a escrever. Até logo. Bem, isto correu quase tão bem como esperava. Então, rapaz, como vão as coisas científicas?